Se você busca por um lugar de confiança para comprar smartwatch na internet, acesse ftechstore.com.br, é a loja oficial aqui do canal Fernando Tutorias Tech. Usa o cupom FTECH e você vai ganhar desconto. E é claro, eu vou me responsabilizar pela sua encomenda até você receber na sua casa.